Oi, Pi. Tá mexendo no computador aí, é? É? Lareira aqui de casa. Esquentando o teclado para descongelar a imagem. Olha o fogo, Pi. Quase você cai, hein, cara. Você vai, Pi. Tá rodando com a cadeira. Olha o fogo lá, olha o fogo. Põe a mão no fogo lá, põe. Vai. Vai queimar a mão. Vai queimar a mão. Tá quente aí, hein? Cuidado, não, vai queimar o dedo. Põe a mão lá, põe. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Oh, vai cair daí, rapaz. Ô, rapaz. Vamos lá chamar a mamãe, vamos. Vem. Esse aqui é o portãozinho do Pi. Porque aqui tem outro aquecedor.